Olha só, olha só. Uma quadrilha tocava o terror nas estradas. O pessoal era especializado em roubar carretas de soja. Nayara Moura, volta agora à tela do balanço. E eles tocavam o terror mesmo, né, Nayara? Branquinho, é dessa forma que eles agiam, tocando o terror, como você disse, né? Eles mantinham ali, por exemplo, eles são acusados de pelo menos terem roubado 7 cargas de soja aqui no estado, isso avaliada em 3 milhões de reais. E o que, que eles faziam para que não houvesse uma comunicação à polícia desse roubo? Eles mantinham os motoristas das cargas num cativeiro até essa carga ser desovada. Eu vou conversar agora com a delegada responsável por essa operação, da DECAR, que conseguiu prender hoje 5 pessoas, 4 aqui em Goiás, uma em São Paulo, que fazem parte dessa quadrilha especializada em roubo de cargas. Essas prisões aconteceram aqui em Goiás, aconteceram todas em Tubiara. Doutora, boa tarde para a senhora. Boa tarde, Branquinho. Sim, todas as prisões, 4 prisões, né, aconteceram em Tubiara e uma prisão nós tivemos o apoio da Polícia Civil de São Paulo. Todos tinham uma tarefa específica nessa organização, né? Especificamente, essa mulher que foi presa hoje, ela é dona da casa onde foi usada como cativeiro, né? Os motoristas escreveram a casa e ela acabou por confessar que, de fato, aquela casa onde ela estava, onde ela mora, né, foi usada como cativeiro. E ela era responsável pela alimentação desses motoristas reféns, né? Então, ela comprava comida, o almoço, o jantar e entregava lá para eles. E os motoristas relataram também que nesse cativeiro viram a presença de uma criança de aproximadamente 3, 4 anos. E que essa criança brincava com o velocípede lá no cativeiro. E nós identificamos realmente que tinha um velocípede lá e encontramos essa criança na casa hoje, né? E eu perguntei para essa criança hoje o que, que ela queria ser quando ela crescesse. E ela disse para mim que ela queria ser um bandido. Porque com 3 anos de idade, ela não tem outra realidade a não ser ver a mãe praticando crimes ali. Que triste isso, né, delegada? Porque, Branquinha, a delegada Alessandra estava contando que essa casa que servia de cativeiro era em Tubiara. Fica lá. E, geralmente, as abordagens, os sequestros, né? Esses roubos aconteciam em Tubiara também. Quando o motorista parava para fazer um lanche, enfim, e aí eles eram rendidos, levados para casa. E lá ficava um outro homem que ficava ali supervisionando, né? Ameaçando a todo momento com arma. Essa mulher, ela fornecia a casa e cuidava dessa logística da alimentação deles, e com uma criança lá de apenas 3 anos, Branquinho, vendo tudo isso. Agora, a criança agora está aos cuidados do pai, e essa mulher também foi presa junto com os 4 homens? A mãe da criança não foi presa porque ela foi identificada hoje. A outra mulher que morava lá, que foi identificada e reconhecida pelos motoristas, né? A gente sabia que tinha a presença de uma outra mulher, mas nós não conseguimos identificá-la a tempo da expedição dos mandados de prisão. Mas ela está sendo ouvida agora, nesse instante, né, na sede da DECAR, contando os detalhes também de quanto ela recebeu para que alugasse, vamos dizer assim, temporariamente a casa para ser um cativeiro, né? Cada uma disse que recebeu ali por volta de R$ 1.500 e que a casa teria sido usada por 2 vezes, o que a gente acredita que pode ser um número maior, já que eles foram identificados em 7 roubos de carga. Pois agora, quem está assistindo a gente se pergunta, né? Por que, que eles mantinham os motoristas em cárcere privado se depois eles soltavam? Era justamente que a carga é muito pesada, precisava sair pelo Brasil, né? Precisava passar pelas fronteiras. E até que essa carga fosse desovada, eles ficavam com os motoristas? Exatamente. Como se trata de uma facção com as tarefas muito bem ordenadas, né, definidas, então a tarefa dessa organização criminosa era o roubo, tanto da carga de soja, especificamente de soja, como dos caminhões. Então, enquanto eles não desovavam a carga de soja e o caminhão, eles não libertavam os motoristas. Por isso o relato dos motoristas de ficarem em cárcere por 2 dias, né? E importante salientar também que, além dos produtores de soja, né, vítimas, né, dessa organização, os motoristas também tiveram um prejuízo muito grande. São motoristas de 20, 30 anos de profissão que não tinham seguro do veículo, infelizmente, e que foram e que os veículos foram encontrados posteriormente, mas todos já picotados, cortados, sem condição nenhuma de uso. Então, um relato me chamou muita atenção e eu fiquei muito comovida lá na DECAR, de um deles dizendo que a vida dele praticamente tinha acabado,
porque era o sustento da família dele. Ele tinha perdido ali uma vida inteira, os 500 mil reais, né, que ele teria conseguido ao longo da vida, e que ele estava muito assustado, né, com essa situação de ter ficado em cárcere, enfim. É, infelizmente, nós não conseguimos encontrar o caminhão a tempo, né, de restituir o caminhão íntegro para ele. Fizeram um belíssimo trabalho. Parabéns, viu, delegada, a toda a equipe aí da Polícia Civil. Branquinho, olha só, como a delegada disse, existe também, claro, um mercado para isso, né? Uma quadrilha especializada, as investigações vão continuar para identificar outros membros dessa quadrilha, dessa facção. Existe um mercado, existe compradores que compram bem abaixo do mercado esse grão, claro, por isso tem esse tipo de crime. Agora, como disse a delegada, acabou com a vida também desses motoristas que passaram por 2 dias aí de terror, tiveram um único bem destruído, que eram os caminhões, né? Não sabe o que vou fazer. E um outro relato que choca também é dessa criança, que a todo momento, né, via essa dinâmica de cárcere privado e presenciava isso, e quando perguntado pela delegada o que queria ser quando crescesse, falou bandido. Triste. E, graças a Deus, a polícia agiu rápido e conseguiu prender 5 desses criminosos, Branquinho.